uma população estimada em mais de 2.500 habitantes, Pinhal é município que se destaca na região, ocupando posições importantes em índices de qualidade de vida da população e também no potencial econômico, como o aumento em 130% no índice de retorno do ICMS nos últimos anos. O empreendedorismo das empresas locais e do setor agropecuário é um diferencial, com constantes investimentos em suinocultura, bovinocultura leiteira, grãos e também na avicultura, apoiados pela administração municipal, que atualmente é conduzida pelo prefeito Luiz Carlos Pinto Ribeiro e o vice-prefeito Claudiomiro Antônio Pelissari. Pinhal tem como sua padroeira Nossa Senhora Imaculada Conceição, capela que tornou-se paróquia em dezembro de 2020. É também a terra da Creluz, importante cooperativa de geração e distribuição de energia da região, e do Moinho 3, uma das mais tradicionais empresas da cidade. Parabéns, Pinhal, pelos seus 33 anos de emancipação político-administrativa. Uma homenagem do UOL Uruguai, o jornal que está sempre ao lado da comunidade pinhalense.